Por isso, nós escolhemos aqui para a capa do livro o chuchu, que representa o Brasil para o Xim. O chuchu é um fruto típico daqui, todo brasileiro conhece, mas ele é muito pouco conhecido no exterior. Para o Xim, era um fruto exótico, né, quando ele chegou no Brasil. Mas ele estudou o chuchu, assim como ele estudou o Brasil, e transformou o chuchu numa conserva que nós mostramos aqui na última capa. E essa conserva é feita com cachaça, que também é um outro ingrediente tipicamente brasileiro. Enfim, com os ingredientes brasileiros, ele cria uma culinária japonesa. Isso é incrível. E o mais engraçado é que, na verdade, a culinária do Xim não é propriamente japonesa, porque ele transcende o universo do Japão e ele cria uma cozinha autoral. Então, eu acho que isso faz do Xim um cozinheiro universal. O livro, ele está repleto de detalhes sobre o processo de trabalho e o processo de criação do chefe Xim Koike, e ele foi feito com muito carinho, desde a elaboração do conceito, onde nós tentamos colher alguns fragmentos da cultura japonesa que fazem a plataforma da criação do chefe Xim, mas também o registro fotográfico do Tateiwaki Neil, que foi realmente assim espetacular. Ele conduziu esse registro de uma forma muito sublime, fez com que todas as fotos fossem naturalmente belas, e esses registros permeiam não só os pratos e as receitas, mas também alguns encontros memoráveis que nós registramos aqui no livro. E nós começamos a perceber aqui que as receitas do Xim, eles extrapolam a própria comida, eles se estendem também para a cerâmica, e da cerâmica também para outros elementos que a gente vai ver em outros encontros, como é o caso, por exemplo, do encontro do chefe Xim com o cantor Ed Motta, né, por exemplo. Agora, o que o Ed Motta está fazendo nesse livro, né? Vocês devem perguntar. Mas é fundamental a presença dele, porque a música para o Xim, ele faz parte da culinária, da gastronomia. Então, a culinária para o Xim, ele se estende a muito mais do que cozinha, né? Então, a gente começa a perceber que o mundo do Xim vai muito além da gastronomia. Um grande desafio que nós mostramos aqui no livro foi essa expedição gastronômica, onde nós levamos o chefe até Ilha Grande, que é um paraíso quase deserto, é um paraíso natural que fica na costa do Rio de Janeiro, perto de Angra dos Reis. E nós convidamos o Xim para uma imersão. Pedimos para ele levar apenas uma faca, aquela faca que ele herdou do pai, e que ele fizesse uma experiência gastronômica para 15 pessoas, né? Os ingredientes ele teria que colher e captar, caçar lá na própria ilha, né? E foi com esse propósito que nós fizemos com que o Xim colhesse brotos de bambu, brotos de samambaia, peixes da região, ostras. Enfim, ele conseguiu fazer dessa imersão uma experiência inesquecível, né? Pelo menos para os 15 que participaram, mas a gente queria compartilhar essa experiência nesse livro. Esse é um bolinho de arroz que nesse lançamento o chefe Xim fez questão de ele mesmo preparar. Ele se chama onigiri, né? Na verdade, assim, é um bolinho que todos os japoneses conhecem e é provavelmente o primeiro fast food do mundo, né? É um bolinho, né, que os samurais levavam, né, para as guerras, né, por exemplo, né, para eles comerem como um lanchinho entre batalhas.
Mas fora isso, os viajantes, né, levavam esse bolinho, era recheado de peixe ou então de ameixas em conserva, e acabou se tornando um comfort food, né? É uma comida que as nossas mães faziam, e para levar nos piqueniques, né? É uma espécie de sanduíche, vai. Mas aqui ele é feito com muito carinho, com muito amor, né? Porque ele é feito com a mão, né? Isso lembra muito o coração, né? Esses bolinhos, eles são o coração do Xin, né? Que vai estar aqui hoje acolhendo o público de uma forma muito afetiva.